João, você acredita que nessa época marcada pela transformação digital, a mentalidade exponencial é muito importante, né? Eu pergunto isso pelo seguinte, né? Muitas vezes a transformação digital, ela não vai ser causada na velocidade esperada e desejada, e não vai ter os resultados logo de cara. Mas a gente já vem percebendo ao longo do episódio que o mindset da mentalidade exponencial, ela estimula muito a criação de novas tecnologias e a resiliência. E a gente tem que lembrar aqui para o pessoal da audiência e para quem está nos assistindo o seguinte, né? Que a mentalidade exponencial, ela visa crescimentos muito maiores e mais elevados se comparados à mentalidade linear. Como você disse na resposta anterior, que a mentalidade linear é aquele pensamento que hoje eu tenho 10 lojas, então no próximo ano eu quero abrir 20. Enquanto a exponencial, ela visa um crescimento explosivo. Então eu queria saber um pouco de você se o empreendedor ou o profissional. Ele tem que olhar com mais carinho e com mais atenção para essa mentalidade exponencial, já que a gente vive na era da transformação digital. Ok, ótima pergunta, Clayton. Então, o que eu tenho observado é que o processo de transformação digital da sociedade ele está em curso, numa velocidade muito alta perante todos os outros momentos. Cada dia mais esse processo está acelerando demais, né? Então, a maioria das economias que nós conhecemos foram construídas em economias no modelo linear. Só que a tecnologia está propiciando uma transformação muito intensa dessas cadeias produtivas, né? E de todas essas empresas em vários continentes, né? Quando a gente olha para tecnologias exponenciais, elas em algum momento elas são interpretadas como é um negocinho a mais, é uma tecnologia insignificante, mas ele começa a crescer de forma muito rápida. Enquanto a linear é 10, 20, 30, 40, a exponencial é 10, a base é 10, 10, 100. 100 vezes 100, 10 mil. 10 mil vezes 10 mil, 1 bilhão. E assim vai, né? Quer dizer, o nível de crescimento ele é muito maior, é exponencial, é logaritmo, né? Então, por exemplo, você olha para fotografia digital. Pô, era linear. Eu comprava um filme de 12 fotos, 24 ou 36. Era a minha capacidade de gerar fotos. Hoje, com uma maquininha digital, eu fico clicando ali e tiro 100 fotos em meia hora, né? Não tenho mais limite, né? Então, o número de produção de conteúdo, né, digital, via fotografia digital, é enorme. É uma tecnologia que a Kodak olhou e falou: eu tenho a patente, ela até desenvolveu, mas ela engavetou. Por quê? O mindset dos executivos era linear. Então, a gente fala do empreendedor, do gestor e do acionista. São três mindsets muito distintos. E eu vivi isso muito bem nas empresas que eu passei, que criei, vendi e profissionalizei. Mentalidade de gestor é: entreguei 10, quero entregar 20. Quando entregar 20, qual é o meu bônus? É, simples assim. Não tem essa de vamos inovar, vamos criar. O empreendedor é diferente. O empreendedor, como eu falei, eu fico caçando problema para encontrar soluções para resolver os problemas, né? Então, o que a gente está buscando nas startups que a gente investe. São empreendedores visionários, tanto quanto nós, que querem co-criar juntos e criar as novas empresas do futuro. Com quê? Com tecnologias que propiciam aumento de produtividade, aumento de eficiência, redução de custo, né? E trazer realmente um benefício e um impacto positivo para a sociedade. Então, realmente, a adoção pode ser no primeiro momento isso aqui é muito novo, mas tudo que é bom tem que ser simples e prático. Pode ser difícil, né? Complexo, mas tem que ser assim, fácil de usar, né? E fácil de adquirir e usar. Pronto. Você democratizou o uso da solução? Pode ser a tecnologia que for, né? Ela vem com uma vontade, ela vem muito forte e aí cai no gosto do consumidor, cai no gosto da comunidade, da sociedade e aí vira uma tendência. Então, a máquina fotográfica virou uma tendência. O carro elétrico, que é um computador sobre quatro rodas, é um poder, né, de destruição enorme da indústria automobilística. Então, toda a indústria está se refazendo, porque não é apenas um carro. Ele te leva de um lado para o outro, mas ele vai redesenhar toda a cadeia produtiva de tudo que orbita ao redor do carro, das rodovias, das empresas de seguro, das empresas de hospedagem, né?
Então, é um impacto muito grande. Eu dei alguns exemplos, né? Drones, né? Você faz entrega, né, via motoboy ou via carro, caminhão, van, truck, né? Agora você pode fazer com drones, né? Veículos automotores, e aí ele tem uma capacidade também de entrega limitada, mas ele é autônomo, né? Então tem uma série de tecnologias que estão vindo para o mercado que tem realmente um poder muito grande e vem com impacto profundo de transformação da sociedade, né?